Oi, eu sou Nelly Azevedo, artista visual. O meu trabalho mais conhecido é o Monumento Mínimo, com intervenções urbanas em espaços grandes, em quantidade muito grande de esculturas. E desse movimento da rua eu vim para um novo trabalho, que é o Composição para Esculturas e um Corpo, que a gente vai apresentar aqui na Bienal de Dança. Eu estava cansada de tanto desaparecimento e eu pensei que um corpo vivo poderia permanecer afetado, atravessado por essa experiência do derretimento. Eu assisti a Marina dançando no Itaú Cultural, no Rumos, e achei que o movimento do corpo dela tinha muita afinidade com essas esculturas, e convidei para ela estabelecer um diálogo com essas esculturas que derretem. E acho que isso foi um bom encontro, né? Com o desenvolvimento do trabalho, a Marina acabou trazendo o Thomas, que é um músico com o qual ela já fazia, tem uma experiência de improvisação com o Thomas. E trouxemos também a Mirella, que faz a iluminação, que desenhou uma luz, que também tem muita afinidade com o trabalho. E eu acho que eu fiquei muito contente, porque é isso, o gelo ele tem essa beleza de ir mudando de estado, né? Uma água que vai mudando de estado, ele tem um movimento, né? Ele é fluido, então assim, o movimento do corpo também é fluido, e acho que dá para fazer muitas leituras, né? Desse corpo que se recusa a derreter, esse corpo vivo que se recusa a derreter diante dessas esculturas que vão desaparecendo. A possibilidade de apresentar o trabalho, de estar dentro da Bienal de Dança, me deixou muito feliz pelo lugar, porque Campinas, por puro acaso, foi o primeiro lugar onde eu coloquei uma escultura em gelo. Em dezembro de 2001, quando eu estava fazendo experiências para o Monumento Mínimo, para minha tese de mestrado na Unesp. Eu estudei a história e o mapa de Campinas, escolhi vários lugares, e um deles, que eu achei belíssimo e tinha coisa de ter sido uma estação, foi aqui, né? Ah, quer dizer, acho que é um bom agouro, não sei, tem algo de muito especial nesse acaso, é um feliz acaso, acho que...